Ah, eu também fico orgulhosa de ti. Liana tá brincando. Ah, o que tava fazendo? Nem falou para. Falou com o Gilmar essa semana? Tem sinal? Falou com o Janilson? E aí? Ah, é? Ah, eu também tô indo. Vai ficar lá de fora. Amanhã sábado. Ela não falou não? Tá na praia. Não, mãe, deixa ali, ué. Só tem que pegar e falar. Ah, ok. Aí é só a vida, né, filho? Liana.